Na verdade, isso tem que ser sempre o primeiro critério de seleção de árvores para ser desbastada, pessoal. Isso visa principalmente a qualidade do povoamento, tá? Porque a gente sabe que o valor da madeira está principalmente diretamente relacionado com a qualidade da madeira. Então é muito importante que quando você fizer o desbaste, o primeiro critério de seleção de árvores são aquelas que estejam doentes, tá bom? Opa, tô passando aqui rapidinho só para te lembrar que estão abertas as inscrições para a semana do inventário florestal, tá? Que vai ser nos dias 30 de junho, 1º e 2 de julho, tá? Vai ser 100% online e gratuito. O link para você se inscrever tá aí na descrição do vídeo. Vai lá, valeu!